e é simplesmente incrível. Tem aqui essa área da cozinha, tem uma sala bem aconchegante, uma vista boa. Tem banheiro, né? Banheiro normal, sem banheiro, tem aqui o nosso quarto, não sei se que é em cima, tipo estilo cabana mesmo, sabe? É isso. Cama, é sensacional. A gente vê noção agora. Prontinha pra sauna. Ontem a gente não fez sauna e não acendemos fogueira, tava muito frio pra poder acender, até pra acender a fogueira e ficar lá fora ia ser bem difícil, mas hoje tá fazendo assim 19 a máxima, né? Então hoje dá pra poder ficar lá fora mais um pouco. Eu quero curtir a fogueira hoje e a sauna que eu não curti e um pouco mais também da hidromassagem. Gente, ai que delícia que é a hidromassagem, né? Fala sério. Isso aqui, amor. Tudo pronto pra eu ir ali curtir uma rota. Mas antes eu vou... Nossa, meu cabelo tá horrível. Eu vou deixar o meu pão pré-ponto que, pelo que eu entendi, você tem que fazer ele, deixar a massa descansando. Depois você volta, faz mais não sei o que, deixa descansar e depois que você assa. Então demora assim um tempão. Meu marido tá na rota. E aí, então, eu vou fazer isso, pra quando eu voltar eu já poder assar já o pão, tá? Vocês acompanhem comigo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês qual que eu tô querendo fazer. É esse daqui, só que eu acho que eu vou fazer eles redondinhos, assim, de bolinha. Ai, eu amo esse pão, gente. E aqui tá a preparação. Aí, os ingredientes é muito simples, porque, ó, 2 xícaras de farinha, 1 colher de sopa de fermento biológico seco, 1 colher de sopa de açúcar, 1 colher de sopa de óleo, meia xícara de água morna, colher de chá de sal, meia colher de chá de sal e um ovo. Então, assim, os ingredientes são muito fáceis, tem nada muito mirabolante, aqui eles ensinam tudo como faz. Eu confesso pra vocês que eu tô um pouco... Ai, tem vídeo! Ah, maravilhoso! Vou seguir o vídeo, já era. Eu não sei o que é sovar a massa. I have no idea. Então, eu preciso aprender o que é sovar a massa. Tirando isso, o resto parece fácil. Fácil assim, porque falaram que se colocar o fermento, se dá as contas, não fizer não sei o que pode dar ruim. Outra coisa, eu não tenho ideia, assim, eu não tenho ideia de medidas. E aqui não tem medida, aqui não tem balança, aqui não tem nada. Então eu vou meio que com o ChatGPT, nós dois vai aqui tentar ver uma medida certa. Tenho aqui tudo que eu preciso, fiz aqui dei uma checada aqui. Então peguei essa vasilha aqui, espero que essa vasilha seja boa pra fazer isso. Eu ainda vou assistir o vídeo, então não sei. Tem açúcar, tem farinha, tem fermento.
A água morna já tá ficando morna. E eu peguei aqui 2 medidas de xícara. Eu peguei essa, só que eu tô achando essa parece uma caneca. Isso não é uma xícara, né? Eu peguei esse. Vou mandar foto no ChatGPT e vou perguntar pra ele qual dos dois é melhor pra poder medir uma xícara de 2 xícaras de farinha. Porque eu juro pra vocês, não sei. Aí tem o ovo, tem o óleo, tem o sal. Então eu acho que eu tenho tudo que eu preciso. Primeiro eu vou assistir o vídeo, né? Pra eu ver aqui. 8 minutos o vídeo. Aqui é um pãozão. Galera, tô seguindo aqui a receita ali e já fiz aqui. E falou que daqui 10 a 15 minutos tem que fazer rachaduras. Eu já tô vendo rachando, vocês estão vendo? Ai, aproximei demais, só. Tá vendo que tá rachando? Ai, Deus santo, então vai dar certo. Se não rachar é porque teria que fazer tudo de novo. Olha a bagunça que tá a mesa. Aí eu vou esperar agora 10 a 15 minutos e vou voltar e ver como é que vai estar. E vou dar sequência ao pão. Ok, galera, estou com um pouco de medo de olhar. Vou olhar juntamente com vocês. Tchau! Eu nunca fiquei tão feliz em ver uma rachadura no pão, gente! A menina do vídeo falou que tem que ficar assim. Ficou perfeito! A água tava muito fria. Ai, eu tô tão orgulhosa de mim mesma. Da verdade, vamos ver se meu pão, ele dobrou de tamanho, como falou que tinha que ser. E eu não vi ainda, vou ver junto com vocês. Só que eu não tinha nem papel filme e nem aquele plásticozinho. Então, eu coloquei uma sacola, meu marido tá rindo de mim. Vamos ver. Ó! Olha, parece que deu certo, hein? Peraí. Olha, good job, Neivão. Agora eu vou ver ali o que tem que fazer depois que essa massa chega nesse patamar. Na mão mesmo, não precisa de rolo, não precisa de nada disso. Olha, parece que ficou boa, viu? Com as mãos, com as pontas dos dedos mesmo. Até ela ficar meio que um retângulo oval, assim, um pouquinho maior. E chegando nesse formato, Desacreditada. você simplesmente enrola a sua massa e ela vai ficar tipo um mini rocambolezinho. Ok, eu não quero fazer... Ai, calma. Eu não quero fazer esse pão assim. Eu quero fazer vários mini pães. Então, não sei como que vai ser. Vou tentar. Assim, ó. Gente, a massa ficou perfeita.
Quero fazer vários mini pães. Ainda tá lá ainda. Ai, mano. Ok, vamos saber se o pão deu certo em 40 minutos, mais ou menos. Tá descansando de novo, porque tem que ficar descansando não sei quantas vezes. O forno já está sendo pré-aquecido. E vamos saber se esse pão vai dar certo ou não. Oh my! Oh my! O pão ficou pronto. Perdi o... Tá, o pão ficou pronto, gente. Só falta saber se tá gostoso. Mas olha o tamanho desse pão. Aí eu vou fazer um cafezinho agora e vamos experimentar. Já meu pão agora. Não tô confiante sobre o sabor. Mas o pão ficou bem bonito, ó. Olha o tamanho desse... Daniel! Olha o tamanho desse monumento. Agora eu não sei se ficou gostoso. Aí o que eu fiz? Um cafezinho, né? Pra poder acompanhar. E uma manteiguinha também. Pra ficar bem gostoso. Deixar a vida reta. Daniel, ok? Everything ok? Daniel riu o tempo inteiro, tá, gente? Não se preocupe. Vamos provar. Vou partir aqui com vocês. Minha preocupação é o quê? É ele ficar duro. Porque, né, eu queria que ficasse bem macio, parecendo o pãozinho da Dona América que eu comia quando eu era criança na escola. Mas não sei. Tá muito cheiroso. Então vamos abrir o pão. Olha. Que delícia, galera. Ai, vou pegar mais um pedaço. Menor, né? Que esse tá muito grande. O outro tem mais começando, tá? Ó, vou passar uma manteiguinha. O pão ainda tá quentinho. Tá um cheiro que vocês não têm noção. Amor, não quer experimentar meu pão? Não. Acabou de comer um monte de carne. Ai, peraí, pode desperdiçar, né? Tá. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Nossa! Surpreendeu. Ficou fofinho. Não ficou igual o pão da Dona América, né? Claro, porque... quem sou eu na fila do pão, né? Pra fazer um pão igual a Dona América. Mas eu amo essa casquinha. A massa ficou fofinha. Junto com o sabor do café. Muito bom. Me surpreendeu.